Com vocês, programa Saber Viver, com Melissa Costa. Bom dia, está começando mais um programa Saber Viver. E hoje eu vou apresentar a vocês o Projeto Amor, um projeto que está ajudando muitas pessoas carentes aqui em Minas Gerais. Quem conversa comigo é a doutora Irene Adams, presidente do Projeto Amor. Também teremos a participação dos nossos colunistas. Você não perde por esperar. Bom dia, doutora Irene. Que bom dia. Prazer ter você aqui conosco, viu? É bom te ver de novo. Doutora, eu queria que você explicasse pra gente um pouquinho sobre o Projeto Amor. O Projeto Amor começou comigo, médica holandesa, trabalhando com AIDS e meninos de rua. Então, começou com um projeto junto com o Pastoral do Menor, no porão da igreja Nossa Senhora da Conceição, agora Santuário Nossa Senhora da Conceição, onde o menino frequentava a casa e conheceu na clínica Amor uma possibilidade de se olhar, de se gostar, fazer curativos. Começou tudo isso 30 anos atrás. Doutora Irene, conta um pouquinho pra gente o que abrange este projeto. Este começou exatamente 30 anos atrás, com meninos e meninas de rua, junto com o pastoral no porão, o que agora é o Santuário do Senhor da Conceição. O menino entrava, passava o dia e nos fundos tinha a clínicazinha Amor, onde eu, falando com eles, convenci eles, não vem aqui só quando tem um machucado, vem aqui quando você acha que está bem e faz um check-up. Nós vamos conversar sobre sua vida e sua saúde, e você vai ver se tem algum problema que você nem suspeitava. E nesse check-up que acontece até agora, eu retomo com o menino toda a vida dele, família, experiência de rua, vida com drogas, sua vida sexual, e mostrando o que, que isso tem a ver com a saúde dele ou dela. E a ideia é que ele, que chega para mim cabisbaixo, achando que não vale nada, sai pensando que não, eu tenho valor. E aí, então, começou todo esse projeto, que no início era a Clínica Amor. Era a Clínica, né? Amor, ação multiprofissional com meninos em risco. E quando implantou o Estatuto da Criança e Adolescente, mudou. Esse menino que estava na rua, porque em casa estava abandonado, abusado, estava apanhando, agora vai ter conselho tutelar, vai ter toda a infraestrutura da prefeitura, de psicólogo, assistente social, tentar reconstruir, consertar a família para ele gozar do seu direito de vida em família. Se não dá certo, se a mãe ainda está trancando, saindo para usar droga, o pai chega só para bater e não melhora nada, o assistente social acompanhando o caso recomenda ao juiz e o juiz dá uma ordem de abrigamento. Então, no momento, a gente trabalha com 50 abrigos. Eu ia te perguntar isso agora, doutora Irene. Qual é a bagagem aí deste projeto? Então, neste momento, estamos trabalhando com meninos em abrigos. E a ideia é consertar a família para voltar à família. E se não tem como, se a família não tem conserto ainda, encontrar uma família substituto. Mas, além disso, desde 2006, a gente acrescentou outros trabalhos. A Clínica Amor, que era para meninos em risco, onde tinha esse trabalho de check-up, menino vem para mim. Uma equipe que vai nesses 50 abrigos faz um trabalho de educação sexual e afetivo com os educadores e os educandos. Além desse trabalho, em 2006, fechou a Clínica Nossa Senhora da Conceição, onde eu era encarregado durante 11 anos. E lá tinha projeto social. Era projeto social com pessoas vivendo com HIV e AIDS. Então, a gente incorporou o trabalho com os meninos, esse grupo solidário de pessoas vivendo com HIV e AIDS, um trabalho com advogado, defendendo os direitos humanos das pessoas com HIV e AIDS, e temos um forte trabalho com o povo da rua. Inclusive, hoje em dia, temos o Cine Pipoca. Uma vez por semana, junto com o pastoral da rua,
junto com o próprio movimento da população de rua e Projeto Amor, oferecemos cinema, portas abertas, pessoas em situação de rua vêm, sentamos em uma roda, breve conversa, cada um fala o que bem entender, e eles escolhem entre três filmes e assistem filmes e comem baldes de pipoca e suco. Sim, então na verdade, Dona Irene, hoje o Projeto Amor, ele consiste em acreditar naquela pessoa que está ali numa necessidade, passando por um momento difícil, podemos dizer, e que acaba ele mesmo desacreditando dele. Aí você vem com toda essa característica, esse amor de sobra, acreditando naquela pessoa. E isso dá um gás, né, doutora Irene? Você entendeu exatamente, é isso. Tem como a gente mensurar hoje quantas pessoas estão envolvidas no projeto? A equipe fixa trabalhando o dia a dia diretamente com nosso povo são uns 15 pessoas. Sim. Médico, sou eu, psicólogo, duas dentistas, temos dois psicólogos, temos uma advogada, então a equipe de 17 pessoas no dia a dia. E quando essa pessoa vem para você, quando vocês auxiliam ela, vocês têm alguma história durante essa bagagem toda aí que mais te tocou? Maravilha. Por exemplo, eu trabalho com os meninos de rua. Tem dois que são de 30 anos atrás, estavam na rua, e agora os dois trabalham com pessoal de rua. Legal. Um deles, do Jocum, Jovens com uma Missão, o Anderson, ele faz esse trabalho de rua duas vezes por semana de noite e periodicamente um acampamento. Então, vai trabalhando, a pessoa está na rua, está no pior, convida para passar 5 dias longe das drogas, longe da rua, lá no ar fresco, no acampamento, e faz maravilhas. Então, isso com respeito deles. Com respeito do Cine Pipoca, tem vários. Por exemplo, na roda de conversa, cada pessoa se apresentando, e ele falou, eu estava a caminho de comprar droga, e eu vi a porta aberta e entrei. E que nem porta existe, né, doutora Irene? Para comprar droga, acabou ficando 2 horas assistindo o filme. E agora ele é regular, nunca falta. A vida dele mudou com essas simples coisas. E são simples atos, né, doutora Irene, que nós podemos fazer e com certeza faz uma diferença na vida deles, né? Que estão ali precisando do nosso amparo. Acreditar é o mínimo. Agora eu quero falar um pouquinho de realidades. Sim. Em Minas Gerais, mais específico aqui em Belo Horizonte, os grupos minoritários e de vulnerabilidade social passam por riscos diários. Quais são os riscos, doutora Irene, que você enxerga que essa comunidade está sujeita? É muito difícil generalizar. Eu desconfio quando alguém dá uma coisa simples. Ah, problema de menino de rua é família, né? Problema da pessoa na rua é droga. Não é, cada caso é um caso. Entende? Então, como médico especializado em AIDS, tem certas situações que colocam a pessoa mais vulnerável para AIDS e doenças sexualmente transmissíveis. Obviamente, o uso de álcool e drogas é uma delas. O puro fato de estar na rua coloca mais em risco. É outra, né? É outra, sim. Baixa autoestima é outra coisa que coloca em risco. Mas da mesma maneira que essa população está em risco, você não vai resolver nada sem eles. Eles são a chave da solução. Nada sobre nós sem nós. Nada sobre prostituta sem prostituta. Então, a gente, por exemplo, na questão das prostitutas, trabalhamos com a Associação de Prostitutas de Minas Gerais. E elas que falam com seus colegas, porque eles têm credibilidade que eu não vou ter. Com certeza, doutora Irene. Eu vou rapidinho para o intervalo comercial e daqui a pouquinho eu continuo este nosso bate-papo sobre o Projeto Amor. Não saia daí. Estamos apresentando o Programa Saber Viver, com Melissa Costa. Essa é a Carlota Plus Size, uma moda jovem, moderna, democrática e feminina. Se existe padrões na moda grande, aqui na Carlota Plus Size, nós decidimos rompê-lo. Venha você para a Carlota Plus Size. Restaurante Café Reitoria Grill, com vasto menu de comida mineira. Espaço aconchegante, criado com muito apreço para satisfazer os mais refinados gostos. Deliciosos cafés gourmet, drinks de café,
brunch, café da manhã colonial e espaço para eventos. Avenida Carandaí, número 100, funcionários Belo Horizonte, Minas Gerais. E você, mulher, quer tomar as rédeas da sua vida? Venha mergulhar em um programa de autogestão e autoliderança. Venha viver a sua própria vida e prosperar, vivendo a sua essência e usufruindo o melhor que a vida pode te dar. Aprenda técnicas de autogestão e autoliderança e como você pode aplicá-las na sua vida pessoal e na sua vida profissional. São 6 semanas comigo na plataforma online da XD Boss. Faça sua inscrição. Voltamos a apresentar o programa Saber Viver. Estamos de volta com o programa Saber Viver. Você aí de casa, acompanhe agora a coluna da Ingrid Vilela. Bom dia, Ingrid. Bom dia! E hoje é a vez de falar dos líderes sistemáticos. As principais características das pessoas de perfil sistemático são que elas são mais formais, disciplinadas e possuem foco nas tarefas e atividades relacionadas ao trabalho. Por isso, são extremamente exigentes e esperam que seus liderados tenham a mesma atitude. Preferem focar nos objetivos através do trabalho árduo do que pela conversa. Assim, costumam se incomodar quando seus liderados perdem o foco ou exageram na informalidade ou na comunicação. São bastante racionais, cautelosos e preferem tomar as suas decisões com muita segurança e depois de também muita análise baseada em fatos concretos. Extremamente organizados, gostam de tudo nos mínimos detalhes e evitam possíveis erros. Buscam um perfeccionismo incomum e uma preocupação em acertar com atenção na entrega dos resultados com altíssima qualidade. Tem uma capacidade acima da média para conduzir projetos complexos. Tem uma facilidade em encontrar falhas e erros e solucionar problemas. Costumam ter o hábito de revisar trabalhos, de checar se tudo está certo quando alguém entrega algo para fazer aquilo que ele pediu. Porém, o líder sistemático também tem alguns pontos que precisam de atenção. Escute bem. É sobre a sua seriedade e introspecção. Suas conversas são sempre muito objetivas e o que atrapalha desenvolver as relações de proximidade com seus liderados e também com as suas pessoas aí à volta. Por isso, podem passar uma imagem de um líder frio e mais distante da sua equipe. São perfeccionistas, muito presos a regras, o que pode proporcionar um investimento ainda maior em seu tempo para entrega de resultados. E quase não delega tarefas por pensar que ninguém consegue fazer tão bem como ele e assim acaba sendo um acumulador de funções. Sinto-me com a missão cumprida em trazer esse conhecimento que transformou a minha vida e tem transformado a vida de pessoas que passam pelo teste que eu aplico, que trazem a conscientização do seu padrão comportamental e obtêm uma melhoria significativa na sua convivência com as pessoas no seu meio familiar, profissional e social. Quer uma dica? Se uma pessoa tem te incomodado com o jeito dela de ser, busque se conhecer melhor, pois assim saberá lidar melhor com as pessoas à sua volta. E lembre-se, se quer mudança, comece em você primeiro. Guarde isso. Até mais. Gratidão, Ingrid, por mais uma participação sua aqui conosco. Voltamos a conversar com a doutora Irene do Projeto Amor. Doutora Irene, nós contextualizamos um pouco aí todo o projeto no início do programa, mas eu quero destrinchar um pouquinho mais com você. Fala um pouquinho pra gente como que começou a Clínica Amor. A Clínica Amor, agora tem que fazer uma confissão. Como médica especializada em AIDS, conheci o mundo dos meninos de rua e fiquei preocupada. Então, começou com a ideia de que eu vou falar sobre prevenção de AIDS entre eles. Sim. Mas AIDS é o que passa entre as pessoas, não é a doença, é o vírus de AIDS. E o vírus de AIDS demora em média 10 anos para provocar sintomas. Então, quando conheci a realidade desses meninos,
eu vi que AIDS é o de menos. Eu vou falar, faz isso, não faz aquilo, porque daqui a 10 anos você pode passar mal. Até lá todos estavam mortos. Esfaqueado, baleado, caiu do traseiro de ônibus. E eles me ensinaram que são pessoas que tinham profundas necessidades na educação de saúde. Maior problema deles era não gostar de si. Este era o maior problema deles. Então, eles me ensinaram, qualquer prevenção começa de eu gostar de mim. Se eu não quero cáries, eu vou escovar os dentes. Mas por quê? Porque eu gosto de mim. Entendi. Eu vou usar cinto de segurança no carro, porque gosto de mim. Então mudou 100%. Nas primeiras semanas não era mais prevenção de AIDS. E a gente definiu nossa missão como educação para a vida através da saúde. Eu ia até te perguntar isso agora, porque vocês têm também um grupo solidário, não é mesmo? Conta um pouquinho pra gente aí como que ele funciona. Então, começou com esses meninos, depois do Estatuto da Criança e Adolescente, esses meninos não estavam mais na rua, estavam nos 50 abrigos. E, paralelamente, eu era responsável para a Clínica Nossa Senhora da Conceição, que internava pessoas carentes com AIDS. E lá nasceu um grupo solidário, um grupo de pessoas que estava tomando remédio, estava fisicamente bem, mas tinha mil necessidades emocionais, sociais, etc. Então, esse grupo solidário, em 2006, ficou sem casa, porque a clínica fechou. E a Clínica Amor, que trabalhava com esses meninos, abraçou o grupo solidário. Aí tinha que ter um outro nome e passamos de Clínica Amor para Projeto Amor. Eu queria que você contasse um pouquinho pra gente, porque o projeto está comemorando 30 anos agora, né, doutora Irene? É. E como que tá esse coração aí de ver um projeto, né, da sua autoria e que você agarrou com unhas e forças, veio para o Brasil, porque foi uma mudança de vida também, né, da sua realidade. E aí hoje está comemorando 30 anos. Realmente é muito satisfatório. E vamos comemorar da única maneira certa. Vamos fazer um culto ecumênico. Ah, que legal. No Santuário Nossa Senhora da Conceição, onde tudo começou. Onde tudo começou, né? Sim, e convidando pessoas dos 30 anos atrás, ex-meninos de rua, que até hoje vem uma vez por ano fazer check-up, não está mais na rua. Alguns são alguns têm netos. E mesmo assim continuam ainda frequentando? Porque entra no projeto Clínica Amor com 0 a 18 anos. Entrou, tem passos, você pode vir o resto da vida. Ah, que legal! Nesses dias veio um rapaz, ele tem 25 anos, eu tinha até esquecido dele. Ele mora perto da Clínica Amor e ele pensava, não sei, vou fazer um check-up. Foi ótimo ver ele. Ele agora é mecânico, contou toda a vida dele, né? E isso é muito satisfatório, porque você vê que um auxílio que nós achamos que é tão pouco e para eles é muito, né, doutora Irene? Agora, conta um pouquinho pra gente, doutora Irene, que também faz parte aí do Projeto Amor, o Projeto Convida, que é de assessoria jurídica, não é isso? Exatamente. Começou com um financiamento que veio das Nações Unidas. E era para advogado defender os direitos humanos de quem vive com AIDS. Mas a definição era quem vive com AIDS ou vulnerável. Então, a nossa interpretação de vulnerável era o mais ampla possível. Então, abriu um leque, né? Exatamente. Então, por exemplo, vulnerável está em situação de rua. As entidades que trabalham com pessoas em situação de rua sabem de nós e enviam para nós as pessoas em situação de rua para as questões mais diversas, né? Então, as pessoas que estão precisando de um amparo jurídico e que têm até uma certa vergonha, um certo receio, digamos assim, de procurar, né, a assessoria gratuita, pode ir no Projeto Amor? Pode, pode. É ligar para o Projeto Amor, agenda e conversa com a advogada. Nós vamos deixar para vocês aqui o telefone lá do Projeto Amor, tá, doutora Irene? Para que vocês possam aí se sentirem necessidade e à vontade, eu tenho certeza que a casa vai estar de portas abertas. Está, sim. Agora me conta um pouquinho de outra iniciativa do Projeto Amor, que é essa ação conjunta aí com cerca de 50 abrigos para crianças e adolescentes, doutora Irene. E esse trabalho tem duas maneiras de trabalhar com eles. As pessoas nos abrigos agendam a criança para fazer check-up comigo. Aí eu sento um a um com essa criança e faz esse check-up interativo. E isso não é por causa de doença. Ele vem dizendo, eu me sinto bem.
E eu falo, você pode sentir bem, estar cheio de doenças. Por isso que vamos fazer check-up, ver se realmente está bem. Temos colaboração de um laboratório maravilhoso. Menino conta toda a sua história de vida junto comigo. Depois do exame físico completo, vai no laboratório, volta e eu sento e explico como que são os exames. Se ele se detectar qualquer coisa, encaminho para o SUS. A outra ação com 50 abrigos, quando temos dinheiro, é uma equipe que vai no abrigo, conversa com as coordenações, quais são os problemas na área de sexualidade e afetividade. E bolamos todo um processo de módulos de nossa equipe trabalhar com educadores, através de cinema, roda de conversa, dinâmicas. Né? Doutora Irene, nós vamos para um breve intervalo comercial e daqui a pouco eu continuo a falar sobre o Projeto Amor. Estamos apresentando o Programa Saber Viver, com Melissa Costa. Essa é a Carlota Plus Size, uma moda jovem, moderna, democrática e feminina. Se existe padrões na moda grande, aqui na Carlota Plus Size, nós decidimos rompê-lo. Venha você para a Carlota Plus Size. Restaurante Café Reitoria Grill, com vasto menu de comida mineira. Espaço aconchegante, criado com muito apreço para satisfazer os mais refinados gostos. Deliciosos cafés gourmet, drinks de café, brunch, café da manhã colonial e espaço para eventos. Avenida Carandaí, número 100, funcionários Belo Horizonte, Minas Gerais. E você, mulher, quer tomar as rédeas da sua vida? Venha mergulhar em um programa de autogestão e autoliderança. Venha viver a sua própria vida e prosperar. Vivendo a sua essência e usufruindo o melhor que a vida pode te dar. Aprenda técnicas de autogestão e autoliderança e como você pode aplicá-las na sua vida pessoal e na sua vida profissional. São 6 semanas comigo na plataforma online da XD Boss. Faça sua inscrição. Voltamos a apresentar o programa Saber Viver. Estamos de volta com o programa Saber Viver. E você de casa, acompanhe agora a coluna do Zanoni Júnior. Bom dia, Zanoni. Bom dia, Melissa. Voltamos mais uma vez com a nossa coluna Na Palma da Lei. E hoje nós temos aqui o privilégio de entrevistar uma equipe fantástica que vai representar no Campeonato Mineiro de Direito e Processo Penal promovido pelo ICP, a Faculdade Nova de Contagem. Então hoje eu recebo aqui o Dr. Fábio Rodrigues, o Dr. Sandro Reis e o Dr. Tiago Demetrio. Sejam bem-vindos. Muito obrigado. Dr. Fábio, em que consiste essa competição envolvendo alunos de direito? Bom dia, Dr. Zanoni. Bom dia ao telespectador. Bem, a competição consiste em uma análise de um caso concreto que foi passado aos alunos das faculdades e das universidades de Minas Gerais para que apresentem uma defesa e uma acusação diante desse caso concreto, para que seja assim avaliado aquilo que foi aprendido ao longo do curso, né, em um caso prático. Esse caso prático, ele envolve alguma lei específica? Sim. O caso em questão, ele envolve os dispositivos da Lei 11.340, a Lei Maria da Penha. É um caso típico de uma agressão, certo? Ocorrido no âmbito do lar e que a agressora requereu medidas protetivas, sendo que a defesa tem o encargo de apresentar uma defesa a favor do acusado, aquele que é tido como agressor, perante o tribunal. E qual o papel da acusação? A acusação, que vai funcionar ali como um defensor, que vai ser um advogado, que está pleiteando essas medidas para a agressora. Pois bem, na próxima coluna eu continuo aqui com a equipe da nova faculdade.
Gratidão, Zanoni, pela sua participação aqui mais uma vez conosco. E eu volto a conversar com a doutora Irene. Doutora Irene, falamos bastante aí sobre o projeto, todos os envolvidos. Agora eu quero o seguinte, eu quero convidar o nosso telespectador que esteja nos assistindo, como que ele faz para poder ajudar aí o Projeto Amor? Então, precisamos de muita coisa. Nesses 30 anos, a nossa meta neste ano, até finalizar o ano, é agregar 200 doadores fixos. Pode ser qualquer quantidade, mas que eu sei que todo mês vai chegar esse dinheiro para pagar a conta de Wi-Fi, a conta de telefone, de luz e por aí vai. A outra coisa que queremos é divulgar a parceria que temos com o Ronaldo Fraga. Ronaldo Fraga fez uma estampa. Nossos voluntários, uma maneira de nos ajudar que é único, é fazer flores de papel. Fazer uma oficina, aprender a fazer papel. Aí você vai na sua casa, juntar suas amigas, fazer essas lindas flores de papel. E essas flores, quando o Ronaldo viu, falou, Irene, são lindas. Mas Ronaldo, como que vamos converter isso em dinheiro? Eu vou desenhar uma estampa. E essa estampa já é nossa, está registrado. Com essa estampa vamos lançar uma linha de produtos. Temos um xal lindíssimo, temos um guarda-chuva. E onde as pessoas adquirem então, esse produto? E esse é nosso site. Ah. Está à venda online. Então, uma maneira de ajudar a gente é adquirir esses produtos. Os produtos do Projeto Amor. Vai online e tem a loja online. Então, os produtos pode tornar um doador regular, pode tornar um voluntário. Eu desafio a pessoa. Você me fala a sua profissão e eu te falo a maneira que você, em sua profissão, pode nos ajudar. Ah, legal isso. Então você de casa, né? Tá pensando como eu posso ajudar o Projeto Amor, né, doutora Irene? Entre em contato, nós vamos deixar aqui para vocês todas as redes sociais, o telefone, mas entre em contato, é muito importante ajudar, né, doutora Irene? Eu vou até contar para vocês um caso particular. Posso, doutora Irene? Claro, claro. Eu conheço a doutora Irene já há 3 anos e por um convite dela, deste mesmo modelo que estamos aqui te convidando, eu senti tocada e ajudei realmente o projeto com aulas aí dentro da minha área da medicina estética e aí formamos profissionais, né, doutora Irene, dentro dos abrigos, meninas que estavam ali sem saber o que podiam fazer ou até mesmo acreditar, né, que elas poderiam ser uma profissional. Ensinamos limpeza de pele, ensinamos como fazer maquiagem e deu muito certo porque elas hoje têm uma profissão. Então, se você acha que pode ajudar com qualquer coisinha. É muito importante, né, doutora Irene? Faz toda a diferença. Exatamente. Estou doida atrás de fotógrafo, jornalista, alguém com especialização em comunicação. Ai, que legal, alguém hein? Que tem um carro. De repente, alguém oferece uma doação. Hoje, ofereceu uma doação lá em Ribeirão das Neves. Então, uma pessoa que diz, quando precisar, me liga. Que eu posso ir buscar, eu né? Levar os meninos da Clínica Amor para o laboratório fazer seus exames no dia do check-up. Toda ajuda é bem-vinda. E não, né, tem, não tem profissão que não pode ser útil para nós. Com certeza. Qualquer ajuda é bem-vinda. Seja com a sua área profissional, seja com o seu tempo também, né? O tempo claro. É uma forma de doação. E a Clínica Amor, o Projeto Amor hoje, conta com uma sede própria, né, doutora Irene? Temos, graças a Deus. Fica no bairro, lá é bairro Praça 12, né? Não, é bairro Lagoinha. Bairro Lagoinha, nós vamos deixar aqui também para você o endereço. Vocês recebem visitas lá, doutora Irene? Se marcar primeiro. Aí liguem, marquem um horário para fazer a visitação, conhecer um pouquinho mais do projeto, adoramos, né, doutora Irene? Adoramos receber pessoas, mostrar nosso set. E se você também está precisando de ajuda, né, doutora Irene? Também. A casa também está de portas abertas, não é mesmo? Sim. Eu queria agradecer imensamente a sua participação aqui conosco no programa Saber Viver, viu, doutora Irene? Para mim, assim, é uma grande honra poder contribuir aí um pouquinho divulgando esse lindo trabalho, tá bom? E você aí de casa, perdeu algo deste programa? Acompanhe este e todos os outros através do nosso canal do YouTube. Converse conosco através das nossas redes sociais. E no WhatsApp, mande sugestões de reportagens. Nós vamos ficando por aqui. E no próximo sábado, eu aguardo você com mais Saber Viver. Até lá!